Acho que um pulso do foco não vai bastar aqui. Melhor analisar a área. Acho que um pulso do foco não vai bastar aqui. Melhor analisar a área. Preciso abrir a interface do foco e ver o que eu encontro. Acho que consigo subir até lá. Uau! Funcionou! Esse lança-ganso é útil. Pena que só tem um deles. Relaxa, vou achar um jeito de você subir. Tá, preciso baixar a escada pro Vol. Agora sim, Vol. Obrigado. Humanos, Homo sapiens, nós. Nós sempre desafiamos limites como exploradores, pioneiros, inventores. E agora Farzini te dará o próximo passo para o futuro. É por isso que orgulhosamente ressuscitamos a Odisseia. O que nossos governos abandonaram em órbita, Farzini te tornará realidade em menos de uma década. Mas isso é só o começo. Com a nave enfim concluída, enviaremos a Odisseia e sua tripulação aonde jamais pisamos. O sistema Sirius. Lá, criaremos a primeira colônia humana espacial. A Odisseia pode levar 300 anos para chegar. Mas quando olharmos para o céu noturno, saberemos que estão a caminho. E nas palavras do nosso fundador, o falecido Peter Tive Rumbey, a maior forma de imortalidade é... Falha de dados. Reprodução falhou. Os antigos podiam voar pelos céus? Entre asas? Ah... É... Sim, digamos... Essa nave, a Odisseia, não chegou à outra estrela. Algo deu errado e ela explodiu.
Por isso, a Elizabeth deu a eles um backup da Gaia? Pra tal colônia? Erro. Arquivo de apresentação corrompido. Arquivo de recrutamento de membro disponível. Deseja reativar? Sim, reativar. Quero ver o que mais eles têm a dizer. Todos viram as projeções. Economia instável. Novos biocontágios. IAs rebelando-se. Quanto tempo até outra catástrofe criar riscos inaceitáveis para a elite do mundo? Aqui na Farzini te dizemos: escapar do inevitável. E assim rumamos às estrelas. Agora já viram o que estamos fazendo aqui. Infraestrutura para apoiar a construção da Odisseia. Um data center de última geração para facilitar os rápidos avanços tecnológicos. E já viram como estamos gerindo a percepção pública. Invista. Junte-se a nós. Garanta seu lugar na Odisseia. Preserve seu estilo de vida além das questões terrenas. Bom, estavam certos sobre o fim do mundo. Só não sabiam como seria. Ainda. Então tudo o que eles falaram lá sobre o próximo passo da humanidade era tudo mentira. Essas pessoas só queriam mesmo salvar elas próprias. Sim, mas acabou não dando muito certo pra eles. O tal de Oswald mencionou um data center. Isso. O backup. Deve estar armazenado aí. Eu não vou conseguir nadar até aí. Pelo visto, teremos que achar outro jeito. Vamos. Os ermos dominaram mesmo esse lugar. Ajude aqui. Exibida. Lá vamos nós para as profundezas da ruína. Cuidado. Não podemos deixar que eles chamem reforços lá de baixo. Silêncio. Você pega o da esquerda e eu o da direita. Ok. Avançando. É só chegar de fininho e usar a lança para abatê-lo. Não posso ser vista. Melhor analisá-lo e conferir a rota de patrulha. Posso jogar uma pedra para distraí-lo. Daí é só esperar o melhor momento para atacar. Só preciso esperar o momento certo.
Peguei um também. Mais daquelas máquinas ali. Nada que a gente não dê conta. Eu já tava pra comentar. Notei que você mudou o visual recentemente. É, eu sei. Eu não tive muito tempo pra fazer a barba enquanto tentava alcançar você. Não liga, não é permanente. Que bom. Desculpa se meu bigode ofende ungida. Pelo visto, esse carinha foi uma vítima da peste. Não conseguiu escapar. Eu espero que não tenha sofrido. Os Osirin devem ter usado explosivos contra as máquinas. Conseguiram acertar alguns. Pelo visto, tinha uma barricada aqui. As máquinas devem ter invadido. Fica pra depois. Acho que os Osirin não tiveram chance de usar. Cuidado, armadilhas. Talvez eu consiga desarmá-las. Pronto. Consegui aproveitar alguns suprimentos. Desmontei. Conseguiu não, se explodiu. E peguei mais suprimentos. Deve ser outro acampamento. Enquanto estamos aqui, podemos fazer umas armadilhas nossas. Pode ser útil contra as máquinas. Boa ideia. Ah!
Ok. Já tenho o que preciso para montar uma armadilha. Acho que não viram a gente. Hora de analisar. Eu já vi essa máquina antes. Um zumbi. Eu nunca vi. Vamos procurar os pontos fracos dela. A gente podia fazer armadilhas. Elas podem ajudar aqui. Armadilha explosiva. Se alguma coisa passar por elas, não vai nem ver o que vi sobre. Armadilha explosiva. Se alguma coisa passar por elas, não vai nem ter isso. Eu já vi essa máquina antes. Um zumbi. Eu nunca vi. Vamos procurar os pontos fracos dela. Talvez dê pra colocar alguma das armadilhas que você fez na roda. Tudo limpo. Vamos seguir adiante. Vocês têm várias formas de pele, não? Elas são todas assim? Todas elas têm algum segredo, mas cada lugar é diferente.
uma tempestade forte armando lá fora. É. E estão ficando mais fortes. E mais frequentes. As tempestades, as terras com peste, as águas com algas demais. Você nasceu pra corrigir tudo isso? É. Mas só vou conseguir se eu achar o backup. Acho que a gente tá dando voltas ao redor do data center. Melhor cortar caminho por aquele prédio grande ali à direita. Oi, Val. Tem dados aqui. Você pode analisar com seu foco. Os dados mencionam a tecnologia que a Farzini te trocou com o Zero Dawn. Mas não explicam como conseguiram um backup. Eu vou ver se encontro mais dados. Deixa eu ver. Vários glifos. Vou deixar isso pra estudar depois. Pelo jeito, vou ter que escalar. Parece algum tipo de sala de reunião. A porta do outro lado. Anzo? O sistema de terraformação Zero Dawn, idealizado pela doutora Elizabeth Sobeck. Em posse das 9 funções subordinadas, Gaia, o núcleo do sistema, dispõe de ferramentas para engenharia planetária. Algo útil para o nosso esforço de colonização espacial. Fase da operação, estabelecer um ativo no projeto Zero Dawn. Status concluído. Fase 2. O ativo transmite uma cópia completa de Gaia e todas as suas funções subordinadas a este data center. Se tudo correr bem, a equipe do Zero Dawn não vai desconfiar da transmissão de dados. Riscos. A descoberta desta operação pode fazer Zero Dawn voltar atrás na negociação da base de dados Apollo. De forma alguma podemos ser detectados por Travis Tate, o hacker responsável pelo protocolo Hades. Além disso, precisamos ser extremamente cautelosos em relação à doutora Sobeck. Como uma das maiores especialistas em tecnologia, ela provavelmente criou medidas de segurança ocultas. Há uma avaliação minuciosa anexada e isso conclui o sumário executivo. Pensei que a Elizabeth tivesse enviado o backup, mas não enviou. Farzini te roubou a Gaia. Eloy, aquela mulher parece com você. Tá tudo bem, Val. Somos parecidas porque eu sou uma cópia, geneticamente idêntica. Mas ela era um dos antigos. Como você pode ser ela? Porque eu não nasci. Eu fui feita por uma máquina. Por isso eu sou sem mãe. Por isso fui exilada, ainda bebê. Eu não entendo. Que tipo de máquina pode fazer uma pessoa? Lembra que eu disse que o backup é tipo um monte de instruções? É mais do que isso. Se chamava Gaia. E, por muito tempo, ela cuidou do mundo. Até que um dia ela precisou se destruir. Ela queria que eu a trouxesse de volta. Só eu posso trazer. E este lugar é minha última chance. Você disse que a deusa falou com você quando estava na montanha da mãe de todos. Era essa Gaia? Sim. Mas ela não é a deusa, Val. Não existe isso. E como você sabe? Parece que ela abençoou você com uma tarefa sagrada. Eu tive bastante tempo para pensar nisso. E você também vai ter. Com o foco, mas agora... O relatório dizia que a cópia roubada da Gaia seria armazenada no data center. Então é pra lá que a gente vai. Certo?
Olha isso. Eloy, vem cá. Encontrei algo que você pode usar. Uma arma. Obrigada, Val. Vamos seguir em frente. Pode ir. Aqui embaixo. A gente está quase voltando lá fora. Ótimo. Ela deve ser a mãe. E ela está indo para a mesma direção que a gente. Ai, que ótimo. Mais uma daquelas máquinas. Talvez seja a hora de usar a arma nova. Mais exploradores, Ocelan. E muito ácido. Aquela máquina imensa deve ter atacado enquanto tentavam fugir. Não tinham chance nenhuma. Esse pecado é a nossa esperança? É. Sabe os lugares que eu visitei nesses últimos meses? Todos eles deveriam ter mais backups. Mas um cara chamado Ted Faro apagou todos eles há anos atrás. Ele era parte da Far Zenith? Não. Pior que isso. Aquela coisa grande de metal parece a nave que vimos no auditório. Imagina como é ir às estrelas naquilo. Mas, Ocelan, as máquinas passaram por cima deles. A desgraça não acaba para esse povo. Máquinas patrulhando ali. Dá para marcá-las no foco para rastrear o movimento.
Como a gente sai daqui? A máquina atravessou a parede com tudo. Deu uma escada lá atrás. Então, me fala uma coisa. A Suna aceitou o fato de você não voltar para as Terras Sagradas? Como chefe de guerra, Nora, ela entendeu por que eu tinha que seguir você. Mas, como mãe, ela não gostou muito. Pra variar, né? Acho que nunca vi sua mãe sorrindo. Nem eu. Daquelas coisas. E se mataram todos aqueles Ulceron, nunca vamos conseguir acessar o Data Center. Não dá pra passar por eles. Além de serem fortes demais pra um ataque direto. Dá pra procurar um povoado. Convencer caçadores a ajudar. Isso levaria semanas. E a gente não tem todo esse tempo. Talvez seja melhor que esse foguete caia. Aquilo? Como? Vou dar um jeito. Espera aqui. Eloy... Só confia. E lá vai ela. Só preciso chegar. Se eu conseguir chegar naquela torre, é só dar um jeito de atravessar até o foguete. Talvez seja melhor usar mais a lança e poupar munição. Aquela escada pode me levar até a torre. Ok, tem um trilho lá em cima. Acho que consigo alcançá-lo se eu saltar a partir daquele suporte. Alto bastante. Melhor tentar de novo.
Eu consigo alcançar o trilho lá em cima se eu saltar do suporte. Eu não consegui. Vou tentar de novo. Consegui. A tempestade está piorando. Consegui. Essa foi por pouco. Uma torre a menos. Vamos para a próxima. Não tem como saltar até lá, mas tem um cabo aqui. Talvez eu... A desabar. São esses ganchos imensos que prendem o foguete no lugar. Aposto que tem um terminal de controle por aqui. Se eu conseguir soltar os ganchos, o foguete vai desabar lá na bacia. Ah, legal. Mais máquinas pelo caminho. Legal. Mais máquinas pelo caminho. Ah!
Esse lugar é todo meu. Hora de esmagar aquelas máquinas lá embaixo. Eu vou ter que escalar a torre e dar um jeito de desconectá-los. Como faço para escalar a torre? Uma análise com meu foco deve ajudar.
Acho que aqui é o ponto certo. Ali. Aquele é o conector que segura os cabos. Ele deve se partir se eu acertá-lo. O Vorbank falou, mas agora não tem volta. Quase lá.
escapou! Preciso abatê-la rápido. Talvez meu copo encontre alguma coisa que eu possa usar. Preciso me livrar dessa coisa para chegar no datacenter. O foco pode achar pontos fracos. Beleza, cadê o ponto fraco? Morreu. Finalmente.